Pajero Full 2007, direção dura. O problema, estou desmontando agora para ver o que é. Estou retirando a bomba do hidráulico, já soltei. Vamos ver o que ela tem. Muito suja, óleo muito sujo. Desmontei o filtro, o reservatório. A bomba está com uma boa pressão, só muita sujeira. Agora o filtro, tem um filtro aqui dentro desse reservatório, completamente entupido. Não passa, aí não tem como circular o óleo. Olha o que é que tem dentro do filtro. Muita sujeira. Aqui dentro tem um filtro que ela circula. O óleo também estava de péssima qualidade.